estamos aqui mais no EPA Natalícia, o ano 2016. Temos aqui a réplica da freguesia da Chadainha, que não está completa, porque infelizmente estamos ali está com falta de espaço. Temos um número de habitantes de 470 pessoas neste momento. Portanto, temos tido muitas visitas para o presépio, as pessoas estão a adorar. Pá, e isto para nós é um orgulho, as visitas estamos a ter. E penso que os nossos imigrantes devem sentir orgulhosos do trabalho que estamos a ter e da divulgação que a freguesia está a ter. E eu quero desejar umas boas festas, um feliz ano novo e que para onde estamos aqui de novo. Então, umas boas festas, feliz ano novo, com muita alegria e saúde, que é o principal e trabalho.